Então, galera, acabou. Tudo que é bom tem um final. Essa foi a última aula na Ace School. Eu tô agora fazendo o último vídeo para mostrar um pouquinho para vocês como é o pessoal recebendo certificados e conhecendo toda a estrutura. Alguns para avançar de level, outros para NetAl, como é o meu caso. E foi impressionante, velho, a quantidade de culturas que tem aqui, pessoas que falam línguas diferentes. Todas as regiões do mundo, eu acho. Hello, baby. How are you? Say hello to Brazil. Hi, Brazil. I see you today at night. Are you going to the farewell party too? Great. E é muito legal, velho. Vale muito a pena estar aqui. Vamos encontrar os amigos do lado de fora. As aulas acabaram de acabar. E a gente está agora fazendo a fraternização aqui. E tamo junto. Encontrando os amigos aqui para tirar uma foto com o Bruninho. E gente, faz amizades muito legais, velho. Agora mas esse é um até logo, talvez. Saindo com meus amigos brasileiros agora pra comer no restaurante estilo. Afinal de contas, brasileiro estilo combina, né? Então vamos lá. Porra, depois de sair, irmão. Porra, já foi, estilo caralho. Nossa, mano, aí. Solteiro politano. Primeiro que Bahia não é estado, Bahia é país. Meu Deus, vou morrer. Ô, mano, são uma hora da tarde. 2h30. Mas não tem pressa pra gente ir pra Sim, lá, velho, qual é a boa aí? Prêmio Bowl. Prêmio Bowl. Pô, sexta-feira, Prêmio Bowl, velho. Não, zoado. Né? Vai pra outra mais longe, não. Ah, mas as longe eu vou amanhã, vai sair cedo pela praia. Né? É, beleza. Ah, é bom que é perto, mano. Vai rápido, volta rápido. Beleza, Beach amanhã. Amanhã é Blue Lagoon. Beleza? Blue Lagoon, né, é massa, velho. So. Depois de falar um pouquinho de inglês, vamos lá na Estilo comer alguma coisa, porque é um lugar sensacional. Deixa eu dar um corridinho aqui para encontrar os amigos. Dá para entrar por aí, ó, velho. I'm going to the water machine. Why? The water point. Why? But I don't have water. But you are going to the restaurant after. What? But I'm so thirsty. Pede primeiro, depois você fala. You wanna get in junto ou não? E aí, vai comer aquele estilo também? Não sei, vou decidir agora. Aqui é estilo, né? É, entrada do estilo. E aí? O estilo vai dominar o mundo, né? É. E aí, menino? Vocês vão comer aqui? É blog? É blog. Ó, aqui um kebab de R$ 6 dá pra duas pessoas e meia. Kebab é bom, velho. Esse aqui, ela carne é de bom. Carne de chique. Esse aqui, ó. Olha o doidão. O que é mais, senhor? Melhor de todos, melhor, aqui melhor você vai ter a garantia de que você vai conhecer o serviço maltês. O melhor serviço do mundo. É. Ó, uma coisa legal, tem um Tiranossauro Rex. É um Tiranossauro Rex. É pequeno, mas é um Tiranossauro. So, eu não sei se eles vão me bater porque eu tô filmando, então eu vou parar. Então, pessoal, a gente acabou de vir da escola e agora estamos no estilo. Como eu disse, é o melhor atendimento raiz de Malta, então vem pra cá porque você vai entender o quão interessante é. Tô aqui com todos os meus colegas. Oi, meninas!
E aí, pessoal? Olá, galera. A gente veio pra cá e daqui a pouco vou mostrar pra vocês os pratos. Pra quem não conhece ainda, vai aprender o que é um chicken kebab e diversos outros pratos típicos daqui. Geralmente são pratos italianos, mas vale muito a pena conhecer. Bem, pessoal, acabou de chegar aqui, tá todo mundo agora nesse momento, em silêncio pleno, comendo pratos maravilhosos como... Como é o nome do seu prato? Risoto. Cadê o prato de vocês? Já comeram tudo? E especificamente eu pedi um chicken kebab. Ele é feito dessa forma. Isso aqui dá pra comer 3 refeições pra mim. Então eu vou comer agora e depois eu vou levar pra casa.